Você já se perguntou por quê, às vezes, parece que as pessoas agem de forma tão irracional, como se estivessem cegas para a verdade mais óbvia? Já notou como alguns negam a existência de Deus, vivendo como se ele não se importasse com nada? O Salmo 53 é um espelho que reflete a loucura da incredulidade e nos revela a triste realidade de quem vive sem a sabedoria divina. Mas, ele também nos aponta para a vitória do justo e a esperança de um Deus que se importa e age. Se você busca discernimento e anseia pela justiça divina, esta oração é para você. Antes de mergulharmos na profundidade deste salmo, te convido a um momento de reflexão e conexão. Se você sente a importância de viver uma vida guiada pela sabedoria de Deus, deixe seu amém nos comentários e compartilhe suas percepções sobre a fé e a incredulidade. Sua voz e sua fé são muito valorosas para a nossa comunidade. E se você quer que este canal seja um farol de verdade em sua jornada, te convidamos de coração a fazer parte da nossa família. Clique no botão de se inscrever e ative o sininho. Essa atitude é um passo de coragem, uma decisão de buscar discernimento e se firmar na rocha que é Cristo. Ao se inscrever, você receberá, diariamente, mensagens e orações que revelam a verdade de Deus e fortalecem sua fé contra toda a loucura deste mundo. O Salmo 53 é notavelmente similar ao Salmo 14, mas com nuances que aprofundam sua mensagem sobre a cegueira espiritual e a negação de Deus. Ele começa com a contundente afirmação do louco que diz em seu coração: não há Deus. Este salmo nos convida a observar as consequências dessa incredulidade, que leva à corrupção moral e à prática da iniquidade, mesmo sem consciência do mal. Contudo, em meio a essa descrição sombria, o salmista aponta para a esperança da salvação que virá de Deus, especificamente de Sião, trazendo uma restauração gloriosa para o seu povo. É um alerta e, ao mesmo tempo, um vislumbre da justiça divina. Então, vamos orar. Senhor, nosso Deus e Pai, viemos a Ti hoje com o coração aberto e uma alma sedenta pela Tua verdade. O Salmo 53 começa com uma afirmação dura, mas real, que ecoa através dos tempos. Diz o nécio no seu coração: não há Deus. Essa declaração, Pai, não se refere apenas àqueles que negam a Tua existência com a boca, em uma postura ateísta explícita. Ela abrange também, e talvez principalmente, aqueles que vivem como se Tu não existisses, como se não te importasses com os destinos da humanidade, ou como se a vida pudesse ser vivida plenamente sem a Tua soberania e sem a Tua orientação divina. Nós reconhecemos, Senhor, que essa é a maior loucura espiritual, a de viver sem Ti, ignorando a fonte de toda vida, sabedoria e propósito. Por isso, clamamos que nos livres dessa cegueira espiritual e nos capacites a reconhecer a insensatez de um mundo que Te ignora, que Te rejeita e que caminha para a própria ruína. Pai, o mundo ao nosso redor muitas vezes nos tenta seguir seus próprios caminhos, a buscar a felicidade em coisas passageiras e ilusórias, a confiar em nossa própria força e sabedoria humana que se mostra tão falha. A cultura nos diz para sermos autossuficientes, para negarmos o que não podemos ver ou tocar, e para vivermos apenas para o presente, o aqui e agora, como se não houvesse uma eternidade ou consequências para as nossas escolhas. Essas vozes, Senhor, são a própria expressão da loucura que o Salmo descreve, um engano que aprisiona e destrói. Pedimos que o Teu Espírito Santo nos dê discernimento aguçado para identificar cada armadilha, cada engano sutil e cada mentira disfarçada de verdade. Que a nossa mente seja radicalmente renovada pela Tua palavra, para que possamos pensar como Tu pensas, enxergar a verdade em meio à escuridão e não nos deixarmos enganar pelas aparências enganosas que nos cercam. Senhor, livra-nos da arrogância de pensar que sabemos mais do que Tu, que somos superiores em nosso intelecto, ou que podemos trilhar a vida sem a Tua direção e sem a Tua luz. Perdoa-nos, Pai, se em algum momento agimos como os loucos que se auto-enganam, fechando os olhos para a Tua glória manifesta na criação e os ouvidos para a Tua voz que nos chama ao arrependimento. Que a nossa dependência de Ti seja total e irrestrita, em cada área de nossas vidas. Que a nossa humildade em reconhecer a Tua soberania e a nossa total dependência de Ti seja a nossa maior sabedoria. Queremos viver de forma que Te agrade em tudo, em total submissão ao Teu plano e ao Teu propósito perfeito para as nossas vidas, sabendo que só assim encontraremos a verdadeira paz e plenitude. Pedimos, Pai, que esta oração não seja apenas por nós, mas também por aqueles que ainda vivem na escuridão da incredulidade, cegos para a Tua verdade. Que a Tua luz resplandeça em seus corações endurecidos, que os seus olhos espirituais se abram para contemplar a Tua majestade e que eles possam reconhecer a Tua existência, o Teu amor redentor e a Tua salvação que está disponível a todos.
Que o louco que hoje nega a tua existência se torne o justo de amanhã, transformado pela tua graça salvadora e pelo teu poder que tudo pode. Que a cegueira espiritual caia, e que a tua verdade prevaleça em suas vidas, levando-os a uma vida de fé e adoração a ti. Nós te agradecemos, Senhor, porque tu não nos deixas na loucura deste mundo. Tu nos chamas para a sabedoria que vem do alto, para a vida abundante e para a verdade que só podem ser encontradas em ti, por meio de Jesus Cristo. Declaramos que somos teus, guiados por teu Espírito Santo, e que rejeitamos toda a loucura de viver sem ti. Que a nossa vida seja um testemunho claro e poderoso da tua existência, da tua bondade e da tua glória, para que muitos venham a te conhecer. Senhor, nosso Deus, no Salmo 53, após a declaração da loucura do ímpio, somos levados a uma verdade ainda mais profunda e que nos traz esperança. Que tu olhas desde os céus para discernir se há alguém que busque a ti, se há alguém que entenda, que busque a Deus. Por isso, Pai, nós te clamamos com toda a nossa alma. Revela-te a nós de uma maneira nova, poderosa e transformadora. Abre os nossos olhos espirituais para que possamos te ver em tua majestade e em tua glória, os nossos ouvidos para que possamos te ouvir com clareza a tua voz em meio ao ruído do mundo, e os nossos corações para que possamos te sentir em tua plenitude, transbordando de teu amor. Não queremos viver na escuridão da ignorância, do engano ou da cegueira espiritual, mas na luz do teu conhecimento e da tua verdade, que liberta e santifica. Pai, pedimos que tu sondes os nossos corações profundamente. Tu conheces cada pensamento que passa por nossa mente, cada intenção por trás de nossas ações e cada motivação secreta que guardamos. Nada está oculto aos teus olhos, nem mesmo o que tentamos esconder de nós mesmos. Por favor, revela-nos se há em nós algum caminho tortuoso, alguma incredulidade disfarçada que nos afasta de ti, alguma área de nossas vidas onde ainda vivemos como se tu não existisses ou não te importasses conosco. Que a tua luz, que tudo discerne, penetre nas profundezas do nosso ser, expondo toda sombra, todo engano, toda raiz de amargura e toda resistência à tua perfeita e boa vontade. Estamos dispostos a ser transformados por ti, a abrir mão de todo o peso que nos impede de correr, e de tudo que nos afasta da tua santa e pura comunhão. Senhor, muitas vezes pensamos que estamos bem, que a nossa fé é sólida, que as nossas convicções são inabaláveis, mas a tua palavra nos mostra que o nosso coração é enganoso e que a nossa própria justiça é como trapo de imundície. Por isso, nós te pedimos que o teu Espírito Santo nos convença do pecado que cometemos, da tua justiça que nos justifica e do juízo que há de vir. Que ele nos mostre onde precisamos mudar de atitude, onde precisamos nos arrepender sinceramente e onde precisamos nos render mais a ti, em total dependência. Que a tua voz seja clara e que a nossa sensibilidade espiritual esteja aguçada para te ouvir e te obedecer prontamente. Não queremos ser como aqueles que têm ouvidos, mas não ouvem, e olhos, mas não veem a tua glória e o teu agir. Pedimos, Pai, que ao sondares os nossos corações, tu também nos reveles a tua santidade, a tua perfeição e a tua grandeza. Que a tua glória nos constranja a buscar uma vida que te honre em tudo, em cada detalhe do nosso dia a dia. Que o teu caráter seja o nosso alvo, e que o nosso desejo mais profundo seja ser mais e mais semelhantes a Cristo a cada dia que passa, crescendo em graça e conhecimento. Que a tua revelação não seja apenas intelectual, uma mera informação, mas uma experiência viva e transformadora que nos leve a um nível mais profundo de intimidade e relacionamento contigo, onde o nosso amor por ti cresça exponencialmente. Nós te agradecemos, Senhor, porque tu és o Deus que se revela aos que te buscam de todo o coração e que se deixa encontrar. Agradecemos porque tu nos convidas a uma vida de verdade, de profundidade e de propósito. Declaramos que estamos abertos à tua sondagem, e que o nosso maior desejo é viver em tua plena luz, sob a tua orientação e o teu favor. Que o nosso coração seja um santuário para a tua presença, e que a nossa vida seja um reflexo claro da tua glória revelada em nós para que o mundo possa te conhecer. Senhor, nosso Deus e Pai, o Salmo 53 nos revela uma verdade dolorosa, que todos se desviaram, e juntamente se fizeram imundos, não há quem faça o bem, nem um sequer. Essa passagem nos mostra a profundidade da corrupção e da maldade humana quando o coração do homem se afasta de ti. Viemos a ti hoje com um clamor por discernimento. Abre os nossos olhos para que possamos ver a realidade do pecado e da iniquidade que nos cerca, sem nos conformarmos com ela. Não queremos ser ingênuos ou cegos para o mal, mas capazes de identificá-lo para nos afastarmos e clamarmos pela tua intervenção. Pai, o mundo muitas vezes disfarça o mal de bem, o egoísmo de liberdade e a injustiça de progresso.
A mídia, a cultura e até mesmo alguns relacionamentos podem nos levar a normalizar aquilo que te desagrada. Pedimos que o Teu Espírito Santo nos dê uma sensibilidade aguçada para discernir a verdade do engano. Que a nossa consciência esteja sempre ativa, nos alertando sobre as armadilhas do pecado e as intenções malignas. Livra-nos de sermos cúmplices da maldade, mesmo que por omissão. Que a nossa bússola moral seja sempre a Tua palavra, e não os padrões flutuantes deste mundo. Senhor, também pedimos discernimento sobre a maldade que tenta nos atingir. Tu conheces cada plano do inimigo, cada intenção perversa e cada armadilha preparada para nos fazer cair. Dá-nos a capacidade de reconhecer os ataques, as manipulações e as influências negativas antes que elas nos causem dano. Protege a nossa mente de pensamentos destrutivos, o nosso coração de mágoas e ressentimentos, e os nossos passos de caminhos perigosos. Que a Tua sabedoria seja a nossa defesa e o nosso guia em meio a um mundo corrompido. Pedimos, Pai, que ao discernirmos a maldade, isso nos leve a um profundo quebrantamento e a uma intercessão sincera pelo mundo. Não queremos que a visão do pecado nos torne cínicos ou desanimados, mas que ela nos impulsione a orar mais, a amar mais e a proclamar o Teu Evangelho com mais urgência. Que a nossa vida seja um contraste à maldade, um reflexo da Tua santidade e do Teu amor em um mundo que tanto precisa de esperança e redenção. Que a nossa luz brilhe em meio à escuridão, para que as pessoas vejam as Tuas boas obras em nós. Nós Te agradecemos, Senhor, porque Tu és o Deus que vê o mal e que age em justiça. Agradecemos porque a Tua verdade nos liberta do engano e nos capacita a viver uma vida que Te honra. Declaramos que não nos conformaremos com a maldade deste século, mas seremos transformados pela renovação da nossa mente. Que o nosso discernimento nos leve a uma vida de pureza, justiça e compaixão, para a glória do Teu nome. Senhor, nosso Deus e Pai, diante da realidade da corrupção e da maldade humana que o Salmo 53 tão claramente nos mostra, nossos corações anseiam profundamente pela Tua justiça. Tua palavra nos revela que, na essência da natureza humana afastada de Ti, não há quem faça o bem, nem um sequer, e que a iniquidade tem se espalhado como uma praga, contaminando todas as esferas da sociedade. Por isso, clamamos a Ti, o justo juiz de toda a terra, aquele cujos caminhos são perfeitos, que a Tua justiça prevaleça sobre toda a iniquidade que vemos em nós, em nosso país, em nossas comunidades e ao nosso redor. Que o Teu reino de justiça se estabeleça com poder e autoridade, e que a Tua vontade perfeita seja feita na terra assim como é no céu, para a Tua glória. Pai, o mundo muitas vezes parece dominado pela injustiça. Vemos a impunidade prosperar, a mentira ser exaltada como verdade e o mal ser recompensado, enquanto o justo padece. Nossas almas se angustiam com a falta de equidade, com a opressão dos fracos e dos inocentes, e com a arrogância dos poderosos que agem sem temor a Ti. Mas nós sabemos que Tu és um Deus de justiça inabalável, que não se cala diante do pecado e que não permite que a iniquidade triunfe para sempre. Pedimos que a Tua mão de justiça se manifeste agora, com urgência. Que toda a obra das trevas seja exposta à luz, que todo plano maligno seja frustrado em seus intentos e que toda injustiça seja desfeita pelo Teu poder soberano. Senhor, pedimos que a Tua justiça comece em nós. Sonda os nossos corações e revela se há em nós alguma iniquidade, alguma injustiça que cometemos, consciente ou inconscientemente, em pensamentos, palavras ou ações. Que o Teu fogo purificador nos lave de todo pecado, de toda maldade oculta e nos capacite a viver uma vida justa e íntegra diante de Ti e dos homens, refletindo o Teu caráter. Ajuda-nos a amar a justiça e a praticar a retidão em todas as nossas ações, em nossos relacionamentos e em nossa conduta diária. Que o nosso testemunho seja de justiça, para a glória do Teu nome, e que sejamos instrumentos da Tua justiça neste mundo. Nós clamamos pela Tua justiça nas nações, nos governos, nas cidades, nas comunidades e em cada lar. Que os governantes ajam com integridade e temor a Ti, que os juízes julguem com imparcialidade e sabedoria divina, e que a verdade prevaleça em todas as esferas da sociedade. Levanta homens e mulheres cheios do Teu Espírito para serem agentes da Tua justiça, para denunciarem o mal sem temor e para lutarem pela verdade e pela equidade, custe o que custar. Que a corrupção seja erradicada, que a honestidade e a transparência reinem, e que os oprimidos encontrem libertação em Vós. Nós Te agradecemos, Senhor, porque Tu és o Deus que faz justiça. Acreditamos que o Teu reino está vindo, e que a Tua justiça se manifestará plenamente e sem demora. Declaramos que a iniquidade não terá domínio sobre nós,
e que viveremos uma vida que reflita a tua retidão em todo o tempo. Que a nossa vida seja um altar para a tua justiça, um farol de retidão em meio à escuridão, e que o nosso coração seja um santuário para a tua verdade. Senhor, nosso Deus e Pai, o Salmo 53, ao descrever a maldade humana, também nos mostra a opressão e o medo irracional que a iniquidade pode gerar nos corações. Tua palavra diz que ali tremeram de pavor, onde não havia pavor algum, revelando a paranoia e a ansiedade que consomem aqueles que vivem longe de ti ou que se sentem ameaçados pelo mal. Viemos a ti hoje com um clamor sincero e profundo por libertação de todo o medo que tenta nos aprisionar e de toda a opressão do ímpio que tenta nos sufocar. Não queremos viver sob a sombra da intimidação, da ameaça constante ou da ansiedade que o mal tenta nos impor. Que a tua paz, que excede todo o entendimento humano, guarde os nossos corações e as nossas mentes em Cristo Jesus, nosso Senhor e Salvador. Pai, reconhecemos que o medo é uma arma poderosa e traiçoeira usada pelo inimigo para nos paralisar, para nos desviar do teu propósito eterno e para nos roubar a alegria e a esperança. Ele tenta nos convencer de que estamos sozinhos, vulneráveis e sem defesa diante das adversidades da vida. Mas nós sabemos que tu és o nosso refúgio inabalável e a nossa fortaleza segura, socorro bem presente na angústia, uma torre forte contra o inimigo. Por isso, declaramos que todo espírito de medo, de ansiedade, de pavor, de pânico e de fobia é quebrado em nossas vidas agora, em nome de Jesus, o leão da tribo de Judá. Que a tua coragem nos preencha por completo, e que a certeza da tua presença nos dê ousadia para enfrentar qualquer situação, por mais assustadora que pareça. Senhor, também clamamos por libertação da opressão dos ímpios. Há pessoas, sistemas, ideologias e forças malignas que tentam nos oprimir, nos controlar, nos manipular, nos calar e nos sufocar com suas injustiças. Que toda forma de opressão seja desfeita pelo teu poder supremo. Que os planos dos opressores sejam frustrados e transformados em nada, que suas armadilhas sejam desmascaradas e expostas à luz, e que sua influência maligna seja quebrada e desativada. Não permitas que a injustiça e a maldade nos dominem ou nos vençam. Levanta-te, Senhor, em nosso favor e mostra a tua soberania e o teu braço forte sobre todos aqueles que se levantam contra nós e contra a tua verdade. Pedimos, Pai, que a nossa libertação seja completa e em todas as áreas da nossa vida. Liberta-nos não apenas do medo das circunstâncias externas, mas também do medo do futuro incerto, do medo do fracasso que nos paralisa, do medo do julgamento alheio e do medo da rejeição que nos aprisiona. Que a tua verdade nos liberte de toda mentira que o inimigo plantou em nossas mentes e em nossos corações. Que a nossa vida seja um testemunho vivo e vibrante da tua libertação, para que outros vejam que tu és o Deus que liberta os cativos, que cura os corações quebrantados e que restaura o que estava perdido. Que possamos viver em total liberdade em ti, sem amarras, sem prisões e sem o peso do mundo. Nós te agradecemos, Senhor, porque tu és o nosso libertador e o nosso escudo. Agradecemos porque em ti encontramos segurança, paz e o verdadeiro refúgio. Declaramos que não viveremos mais sob o jugo do medo ou da opressão, mas em total liberdade e ousadia em Cristo Jesus. Que a nossa vida seja um hino de libertação, uma melodia de gratidão, para a glória do teu nome, revelando a todos o teu poder redentor. Senhor, nosso Deus e Pai, diante de um mundo que muitas vezes age com cegueira espiritual, com incredulidade e com uma falta assustadora de discernimento, como o Salmo 53 nos revela ao falar do louco que nega a tua existência, nós te clamamos por sabedoria e entendimento espiritual. Não queremos ser como os que dizem não a Deus em seus corações, ou que vivem como se tu não te importasses com os destinos da humanidade. Desejamos uma profunda compreensão das tuas verdades eternas e dos teus caminhos perfeitos. Pedimos que os nossos olhos espirituais sejam abertos para ver o que o mundo não vê, para enxergar além das aparências, e os nossos ouvidos para ouvir a tua voz clara e distinta em meio a tanto barulho e confusão. Pai, o verdadeiro conhecimento, a verdadeira sabedoria, não vem da inteligência humana, da acumulação de informações ou do raciocínio lógico limitado, mas de ti, que és a fonte inesgotável de toda sabedoria e conhecimento. Pedimos que o teu Espírito Santo nos ilumine a mente, nos capacitando a discernir o certo do errado, o bem do mal, e a tua vontade perfeita para as nossas vidas em cada decisão. Que a nossa busca por conhecimento não seja apenas intelectual, uma mera curiosidade acadêmica, mas uma busca por uma revelação que transforme o nosso ser por completo, nos moldando à imagem de Cristo. Queremos entender não só o que tu fazes em nossas vidas e no mundo, mas também o porquê tu fazes, para que a nossa fé seja amadurecida
inabalável e arraigada em teu propósito. Senhor, a tua palavra é a nossa maior fonte de sabedoria e entendimento espiritual. Ela é a lâmpada para os nossos pés e a luz para o nosso caminho. Ajuda-nos a meditar nela dia e noite, a guardá-la em nossos corações como um tesouro precioso e a aplicá-la em cada situação da nossa vida. Que o nosso desejo de conhecer-te mais profundamente seja insaciável, e que a nossa vida seja um reflexo da sabedoria que vem do alto, que é pura, pacífica, amável, cheia de misericórdia e bons frutos. Livra-nos do engano sutil, da ignorância que nos aprisiona e de toda forma de cegueira espiritual que tenta nos afastar da tua luz e da tua verdade. Pedimos, Pai, que a tua sabedoria nos guie em todas as nossas decisões diárias, em nossos relacionamentos familiares e profissionais, em nosso trabalho, em nossas finanças e em cada área da nossa vida. Que possamos agir com prudência, com discernimento e com justiça, refletindo o teu caráter em tudo o que fazemos e para todos com quem interagimos. Que a nossa vida seja um testemunho da sabedoria que só pode ser encontrada em ti, e que o nosso modo de viver glorifique o teu nome. Nós te agradecemos, Senhor, porque tu és o Deus que dá sabedoria liberalmente a todos os que a pedem com um coração sincero, sem repreensão ou reservas. Agradecemos porque tu nos capacitas a entender os teus mistérios e a viver de acordo com os teus propósitos eternos. Declaramos que somos sábios e entendidos em ti, e que a nossa vida será um reflexo da tua glória, para que muitos venham a conhecer a verdadeira sabedoria que salva e transforma. Senhor, nosso Deus e Pai, o Salmo 53 é claro ao afirmar que os que praticam a iniquidade tremeram de pavor, onde não havia pavor algum, porque Deus espalhou os ossos daqueles que acamparam contra ti. Tu os envergonhaste, porque Deus os desprezou. Com base nessa tua palavra, clamamos hoje, que a vergonha caia sobre aqueles que zombam de ti, que rejeitam a tua existência e que te desprezam em suas ações e palavras. Que a tua justiça seja manifesta e que eles sejam confundidos em seus planos e propósitos, para que reconheçam que tu és o Senhor. Pai, vemos em nosso mundo a ousadia de muitos que se levantam contra ti, que difamam o teu nome, que perseguem os teus filhos e que vivem como se tu não tivesses poder ou autoridade. Eles agem com arrogância, com zombaria e com desprezo pela tua palavra e pelos teus princípios. Pedimos que a tua mão de justiça se manifeste sobre eles. Que a confiança que eles têm em sua própria sabedoria e força seja abalada. Que os seus caminhos sejam expostos e que suas intenções malignas sejam frustradas. Não por nosso desejo de vingança, mas para que a tua glória seja revelada e para que eles não continuem a enganar e a destruir. Senhor, que a vergonha que os alcança não seja apenas um juízo, mas também uma oportunidade para que eles se voltem a ti. Que essa confusão os leve a refletir sobre a loucura de viver sem Deus e a buscarem o arrependimento. Tu és um Deus de amor e misericórdia, e o nosso maior desejo é a salvação de todas as almas. Que, ao verem suas obras desfeitas e seus planos frustrados, eles reconheçam que tu és o único Deus verdadeiro e que não há outro caminho senão o teu. Que a tua luz resplandeça em seus corações e os atraia para o teu perdão e a tua graça. Pedimos, Pai, que ao mesmo tempo em que a vergonha atinge os que te rejeitam, a honra e a dignidade sejam restauradas sobre os teus filhos. Que aqueles que foram caluniados, perseguidos e desprezados por causa da sua fé em ti, sejam exaltados e vindicados. Que a tua justiça seja evidente para todos, e que a nossa vida seja um testemunho da tua fidelidade em nos proteger e nos defender. Que o teu nome seja glorificado através da nossa vitória e da manifestação do teu poder. Nós te agradecemos, Senhor, porque tu és o Deus que vê tudo, que julga com retidão e que faz justiça. Acreditamos que nenhuma iniquidade ficará impune e que a tua verdade prevalecerá sobre todas as mentiras. Declaramos que os que rejeitam a Deus serão envergonhados, e que os que te buscam serão honrados. Que a nossa vida seja um instrumento da tua justiça e da tua glória neste mundo. Senhor, nosso Deus e Pai, o Salmo 53, após descrever a loucura da incredulidade e a corrupção do homem, conclui com um grito de esperança e anseio. Se de Sião viesse a salvação de Israel. Quando Deus fizer voltar os cativos do seu povo, então se regozijará Jacó e se alegrará Israel. Este é o nosso clamor hoje, Pai, que a tua salvação e restauração venham poderosamente sobre nós, sobre as nossas famílias, sobre a nossa nação e sobre o teu povo em todo o mundo. Sabemos que a verdadeira salvação e a completa restauração vem unicamente de ti, da tua santa cidade, da tua presença. Pai, reconhecemos que a maior necessidade da humanidade é a salvação que só pode ser encontrada em Jesus Cristo.
Clamamos por aqueles que ainda vivem na cegueira espiritual, que negam a tua existência ou que vivem longe dos teus caminhos. Que a tua luz resplandeça em seus corações e que o teu Espírito Santo os convença do pecado, da justiça e do juízo. Que eles se arrependam de seus caminhos e se voltem para ti, experimentando libertação e a nova vida que só tu podes dar. Que a tua salvação alcance cada pessoa, em cada lar, em cada cidade, em cada nação. Senhor, pedimos pela restauração do teu povo. Há muitos que se desviaram, que se afastaram da fé, que se sentem cativos de vícios, de mágoas, de doenças e de opressões. Que o teu poder liberte os cativos, cure os enfermos, restaure os relacionamentos quebrados e traga de volta aqueles que se perderam. Que o teu povo seja restaurado em sua identidade, em seu propósito e em sua paixão por ti. Que haja um avivamento espiritual em nossas vidas, em nossas igrejas e em nosso país, que traga uma sede insaciável por tua presença. Pedimos, Pai, que ao vermos a tua salvação e restauração, os nossos corações se encham de alegria e regozijo. Que a nossa fé seja fortalecida e que o nosso louvor seja um eco da tua glória. Que a volta dos cativos, a cura dos feridos e a transformação das vidas sejam um testemunho poderoso do teu amor e do teu poder para o mundo que tanto precisa de esperança. Que a tua obra seja tão grande que todos vejam e digam: certamente o Senhor fez grandes coisas por eles. Nós te agradecemos, Senhor, porque a salvação vem de ti. Agradecemos porque tu és o Deus que restaura, que liberta e que traz alegria. Confiamos que o teu plano de salvação e restauração para o teu povo está se cumprindo. Declaramos que os cativos serão libertos, os oprimidos serão restaurados e que a alegria do Senhor será a nossa força. Que a nossa vida seja um altar para a tua salvação e um farol da tua restauração para todos que nos cercam. Senhor, nosso Deus e Pai, nossos corações transbordam de louvor e gratidão por tua infinita bondade, fidelidade e amor. O Salmo 53 nos trouxe a realidade da loucura da incredulidade e da iniquidade humana, mas também nos apontou para a gloriosa verdade da tua salvação e restauração. Por isso, com profunda reverência e imensa alegria, nós te agradecemos por toda vitória, toda libertação e por essa alegria que só pode ser encontrada em ti. A nossa alma te glorifica porque tu és o Deus que cumpre as suas promessas e que faz novas todas as coisas. Pai, somos gratos porque, em meio a um mundo que vive como se tu não existisses, tu nos deste a graça de te conhecer e de rejeitar toda loucura de viver sem ti. Agradecemos por teres sondado os nossos corações e nos revelado a tua verdade, purificando-nos de todo engano e toda incredulidade. Obrigado por abrires os nossos olhos para discernir a corrupção e a maldade que nos cercam, mas, acima de tudo, por nos dares a certeza de que a tua justiça prevalecerá sobre toda iniquidade. O teu reino de justiça virá, e nós te louvamos por isso. Agradecemos, Senhor, por nos libertares de todo medo e de toda opressão do ímpio. Quando o pavor tentou nos paralisar e as ameaças tentaram nos intimidar, a tua presença foi o nosso escudo e a nossa fortaleza. Obrigado por teres envergonhado os que se levantaram contra nós e por teres revelado a loucura daqueles que te rejeitam. Que o teu nome seja exaltado acima de todo nome, e que a tua glória seja manifesta para que todos saibam que tu és o Senhor. Louvamos-te, Pai, por nos concederes sabedoria e entendimento espiritual. Em um mundo de tanta confusão e mentira, a tua palavra é a nossa luz, o nosso guia e a nossa bússola. Agradecemos por nos capacitares a tomar decisões sábias, a viver de forma íntegra e a te honrar em tudo o que fazemos. Que a nossa vida seja um reflexo da tua sabedoria, para que outros vejam a diferença de quem é guiado por ti. E, acima de tudo, nós te louvamos e te agradecemos pela salvação e restauração que vem de Sião, que vem de ti, nosso Deus. Obrigado por fazeres voltar os cativos, por curares os corações partidos e por trazeres alegria e regozijo ao teu povo. Que o nosso coração celebre a tua bondade, a tua misericórdia e o teu poder redentor. A nossa alma se alegra em ti, e a nossa boca proclama a tua grandeza. Declaramos que somos vitoriosos em ti, que a nossa alegria é inabalável porque está em Jesus, e que a nossa vida será um testemunho vivo da tua glória. Que todos os que te buscam se alegrem e se regozijem em ti. Em nome de Jesus, nosso Salvador e Rei, nós oramos. Amém, amém e amém. Eu acredito, com todo o meu coração, que esta oração e esta palavra do Salmo 53 já estão agindo em sua vida. Não importa o que você esteja enfrentando, lembre-se que Deus ouviu o seu clamor.
Mantenha sua fé firme e o seu coração confiante, pois aquele que te ouve é o Deus do socorro imediato, que não te desampara. Ele está agindo agora em seu favor, revelando sua justiça e trazendo salvação. Se esta oração tocou a sua alma e te fez sentir a presença de Deus, peço que você não guarde essa bênção só para si. Compartilhe este vídeo com alguém que você ama, que também precisa de uma palavra de esperança hoje. E, se você quer que o nosso canal seja um refúgio de fé na sua vida, te convidamos de coração a fazer parte da nossa família. Clique em inscrever-se e ative o sininho para não perder as próximas orações e mensagens que preparamos com tanto carinho. Sua presença aqui é muito importante para nós. Para continuar nesse momento de fé, clique no próximo vídeo que já separei para você. Que o Senhor te abençoe e te guarde.